Ele já vê a luz do dia, já dá uma respirada. Ele fala, graças a Deus, a Lili cantou. Manda aí pra ver. Ai, bosta, perdi de novo. Caralho, eu tô só tocando. Não! Putz, acho melhor botar Sil no cara, né? Será que eles estavam achando que eu ia botar Sil? Putz, por isso que eles me chamaram. Eles falaram que tava faltando druid. Mano, eles nunca mais vão me chamar. Mano, não acredito nisso. Ai, eu tô muito TDAH hoje, gente. Com certeza. Meu Deus, velho. Eu fui botar Sil no cara. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Patinha fui, mas não bateu a potinha. Ai, não te tengo, senhor! No! Te tenían más a pan, no mames! Ai, espérame, ai, perdóname! Ai, lo maté, boludo! Up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. Morri. Never really asked to be brought into this place. Ah, eu fui tentar pegar a merda da flor, devia ter só que vá da flor e foda-se. You'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe we could be the change. No way, really? Bro. Ah, morri.
Morri. Eu não... Tava só no nariz. Cara, isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Entendido. Oi, Cate... Obrigada! Caralho, assustei demais, velho. Bate food! Tomou fieira ali com os fantasmas, né? Ah, foi mal. Acho que tava dechetado já. Talvez ele fique suave, mas se ele aposentar e continuar morando naquela mansão, no status que ele tinha, do padrão de vida que ele tinha, mano, 1 milhão não dá pra nada. Aí eu morri. Aqui no jogo. Ele tem grana. Ah lá, ele não é bonito. Você é mais bonito. Que? Você não acha ele bonito? Nossa. Chamo 1400. Final Judgment! É isso, rapaziada! Mais uma pra conta do gato Milton.
Na garrode, rapaziada. Bia lá. 10 cacazote. Dropei! Dropei, caralho! Deus! Clipa aí pra mim! Dropei! Está com uma novidade. Quem fizer cadastro com o meu link agora vai ganhar um especial key e um ticket de loteria. Mas só vai ser ativo quando fizerem a primeira aposta. Então tem que colocar pelo menos um TC na conta. E os 20 primeiros que se cadastrarem pelo link da ursinha agora estarão ganhando 10 TC da ursinha assim que fizerem a primeira aposta de um TC. Então bora lá, não perca tempo. O link está na descrição.